Ora, carinha, sim. Ah, já vi que temos um vídeo de Bodmast. E eu falo baixo, mas não sei. Sai daqui. Sai daqui. Para começar aqui. Já vai aqui o Robin versus Molly. Que é isso? Não tô nem com negócio pra você. Ó, tem que ir pra cá, eu acho, mais pra cá. Mais pra cá e tem que ir. Tamo fechado. Ah, não. Salto, senhor. Não, tem que ser mais alto. Nem 10 mesmo assim. Oh, meu Deus. Bora ver o Fatality. Bora o Fatality agora. Vem assim, meu bem. Você é dos olhos, olhos, olhos. Então a gente tá aqui de novo. Bora. Logo vou cortar aqui o vídeo pra liberar outras pessoas. Eu vou botar aqui. Já liberei alguma pessoa aqui, então a gente já vai. Ah, eu sei. Agora sim que eu vou. Não, agora é um pitô.